Mano, pegando aqui, não tem um lado burro. Ai, meu jardim, eu dormi todo. Vou falar pra ele, porque... Ode mamu gogá, nali, na, ode yodo modando o vidro de nali, nali, padi. É verdade, eu não gosto de vidro. Modando, mais ou menos. Quer dizer, modando o vidro de nali, nali, nali. É modando o vidro de fogo de Deus. Não me entendeu, ou não entendeu, aí dá um lado, ou de vidro de nali, tá no meu. Fala de brincar aqui do canal, que é ele. Entendeu? Manda pra amigo pra ajudar. Não bota lá pra. Ah, eu até melhoraria. Tem a. Capicar com a gorda, caque o mundo. Até melhoraria pra ele deu. Quem quer falar com ele, mundo bimbi. Quem quer falar com o melhorari. Quem quer bater com aquele melhorari, mundo bimbi. Adoi que a de ter um aredozinho do bar, a comum já vai ter melonade. Entendeu? Mas tá bem, ele tirou tá dentro, tá sendo traduzido por ninguém. Entendeu? Mas é dentro de um aredo do país, não confunde. Não confunde, é dentro do outro país. Entendeu? Há muito tempo que eu não vou contar com o operador do país. Entendeu? Ligar aqui no nosso canal. Agora. O operador do país, eu assisti alguns vídeos. Até não dava dano em você. Mas eu digo com a mão no bolso. Ei, não. Isso, do mesmo nome dele, de gogo, de mudar o aparelho dele. Entendeu? Tá um skin de batalha e olha o meu nome. Tem outro vídeo. Tem outro vídeo aqui. Alguém ainda não tem muito vídeo. Alguém não tem muito vídeo ainda. A gente tem muito conflito da cola. E a gente tem a condida. E querer de casa do canal, entendeu? Entendeu? De casa do canal, muito bem. Entendeu? De casa do canal, muito bem. Entendeu? Mas eu estou mandando esse vídeo. Tem mais vídeo agora do que do canal. Tem mais vídeo agora do que do canal. Doendo e i. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing. Agora vou dar pro meu irmão i. Aí, viada. Aui. E aí, good day.
Não, não, mas de overdose. Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.